Efectivos de la Guardia Nacional Republicana, GNR, portuguesa se han incautado de 5 toneladas de hachís a bordo de una narcolancha en la desembocadura del Guadiana, entre la localidad lusa de Vila Real de Santo Antonio y Ayamonte. La operación se ha llevado a cabo gracias a la Unidad de Control Costero, y su Sistema Integrado de Comando y Control de Vigilancia, CIVIC, que detectó dicha embarcación navegando por las inmediaciones de la barra de la desembocadura del Guadiana sobre las 5 de la madrugada de este jueves. Tras su detección, se inició un seguimiento y monitoreo permanente de la misma con medios marítimos de la Subdivisión de Control Costero de Vila Real de Santo Antonio, a fin de proceder a su interceptación. En el transcurso del operativo, la narcolancha quedó inmovilizada ya dentro del río Guadiana, siendo detectados sus tripulantes huyendo del lugar, sin que por el momento hayan podido ser localizados. Como resultado de la operación, la GNR se ha incautado de la narcolancha, de 12 metros de eslora y dotada con cuatro motores de gran potencia, a bordo de la que eran transportados 136 fardos, con un peso de 5 toneladas de hachís. Mais de 130 fartos de axixe, numa média que atinge a cerca de 5 toneladas, é o resultado de outra apreensão no Algarve. Desta vez, os traficantes tentaram entrar na barra de Vila Real de Santo António, quando a lancha ficou encalhada num banco de areia no rio Guadiana. A embarcação já tinha sido avistada às primeiras horas da manhã pela unidade de controle costeiro da GNR. No sentido de tentar interceptar esta embarcação o mais rapidamente possível, foi ativada a equipa marítima do Subdestacamento de Controlo Costeiro de Vila Real de Santo António, a qual conseguiu detectar esta embarcação que se encontrava imobilizada no meio do rio, num banco de areia. E, efetivamente, ela trazia a bordo três tripulantes, no entanto, no iado temporal entre a ativação da, da, da equipa e a chegada ao local, os tripulantes encetaram fuga. Os três tripulantes em fuga ainda não foram encontrados. Durante o dia, a maré baixa dificultou o reboque da embarcação, com 12 metros de comprimento e quatro motores de alta cilindrada. A equipa que está no terreno tem que esperar que a maré suba mais um pouco, porque a embarcação ainda continua imobilizada no banco de areia, mas uh, tencionamos fazer isso o mais depressa possível. Uh, e esperamos que, que, que o mar suba, suba mais rapidamente. A investigação passa agora para a Polícia Judiciária. Tem sido um ano com números recordes no combate ao narcotráfico. Em apenas quatro meses já foram apreendidas mais de 20 toneladas de droga e 34 pessoas foram detidas e identificadas. Uma lancha rápida foi encontrada encalhada com 5 toneladas de AXX junto à foz do rio Guadiana, em Vila Real de Santo António. Os ocupantes da embarcação conseguiram fugir. Foi durante uma ação de vigilância da Unidade de Controlo Costeiro de Olhão que os militares detectaram uma embarcação de alta velocidade, idêntica às utilizadas no transporte de droga por via marítima. A lancha suspeita estava a entrar na barra do rio Guadiana quando a GNR deu início ao seu seguimento e monitorização. Com o apoio de mais meios marítimos de Vila Real de Santo Antônio, foi possível apreender a narcolancha. Foi encontrada encalhada junto ao rio Guadiana e lá dentro estavam cerca de 5 toneladas de haxixe. Os 136 fardos de droga foram abandonados pelos ocupantes, que conseguiram depois fugir às autoridades. De acordo com a GNR, a embarcação de alta velocidade tinha 12 metros de comprimento e quatro motores de alta potência. A investigação do caso está agora nas mãos da Polícia Judiciária de Faro.